vocês, é a Raquel do Delírios e hoje estamos aqui para falar das Lágrimas de Unicórnio da Catmake. Mas antes da gente começar, já deixa o seu joinha e se inscreve no canal para ver as novidades, que ajuda muito o canal a crescer, então eu conto com vocês, tá? E vamos começar falando sobre esse produto maravilhoso. Quem forneceu as lágrimas para eu testar foram as lindas da Madame Courier, que é uma perfumaria aqui em São Caetano, que é muito legal, muito bacana e tá com um preço maravilhoso. Sério, gente, tá custando R$25,90 lá na perfumaria. Tá muito barato, então se você é da região de São Caetano, do ABC, São Paulo, corre pra cá que tá muito barato, sério, R$25,90. Eu vou deixar um Instagram delas aqui embaixo, que além disso elas têm muita coisa legal pra vocês conferirem. Sério, corre lá, tá? Pra começar, esse não é o primeiro Lágrima de Unicórnio que eu experimento. Esse daqui, ele é um pouco muito mais denso do que o que eu experimentei. Então, o que aconteceu? Quando eu passei ele a primeira vez, eu passei 4 gotas no meu rosto inteiro. Eu não li o modo de usar na embalagem. Eu simplesmente falei, é igual os outros, né? Pus 4 gotas na cara e fui passar. Eu fiquei desesperada. Porque ele é muito forte, ele é muito denso e ele tem glitter, ó. Se você olhar aqui embaixo, ele tem um glitter, muito glitter, na verdade. Então eu passei. E eu fiquei muito agoniada, porque não saía nunca, sabe? Eu espalhava, espalhava e a pele não dava conta de absorver. Então eu falei, quer saber, vou passar a base por cima e seja o que Deus quiser. Passei, deu certo. Só que não é o correto, pessoal. Aqui na instrução, eles pedem pra você passar 3 gotas no máximo, caso você tenha a pele seca. E 2 gotas, caso você tenha a pele oleosa. Eu tenho a pele mista. Então, assim, eu tenho áreas do meu corpo, do meu rosto, na verdade, que são oleosas. Então, é bom não exagerar muito nele. Eu passei 4 gotas, sendo que é 2. Mas tudo bem, né? A louca não leu nada. E assim, eu percebi que ele nutre muito mais a pele. Ao contrário dos outros que eu experimentei, o da Catmake, que é esse aqui, ele deixa a pele com um viço, ele deixa a pele com um aspecto natural, sabe? Aquele brilhinho da pele. Fica muito bacana. Eu tenho optado muito mais por usar lágrimas, essas lágrimas de unicórnio, do que o primer pra começar a fazer a maquiagem. E eu tenho gostado muito do resultado, sabe? Porque deixa um resultado natural e é muito bacana. E o que acontece? Ele prepara a sua pele pra receber base, pó, corretivo, tudo isso. Ele faz os fluidos da sua pele, temperatura e tudo, harmonizarem e você poder passar e não oxidar os produtos. Então, assim, você passa às vezes e a base muda de cor, assim, levemente, é uma coisa bem suave, sabe? Mas você vê a diferença. Você passa e você vê que, eu não sei se era essa cor que eu queria, né? E esse produtinho ajuda a ficar da cor que o produto tem que ser, sabe? Que você comprou aquele produto por aquela cor. Porque às vezes o suor da pele ou a própria oleosidade da pele, ela oxida e faz a base e o corretivo também ficarem acinzentadinhos, assim, sabe? Ele muda um pouquinho a cor, é bem leve, mas você consegue ver. E normalmente é pro cinza, um pouquinho mais acinzentado. Isso não é legal, você quer usar a sua base como ela é. E é pra isso que serve esse produto. Então, o que eu vou fazer? Eu vou passar pra vocês verem a aplicação e depois eu dou as minhas considerações finais, ok? Vou fazer a aplicação com vocês das lágrimas, tá? O que acontece? A primeira vez que eu apliquei, eu não li o rótulo, só apliquei de cara e coloquei 4 gotas na minha cara e ficou uma meleca. Eles falam que para a pele seca são 2 gotinhas no rosto e 1 gotinha na base. Enquanto para a pele oleosa são só 2 gotinhas, ou na face ou na base. Eu vou colocar 2 gotas porque a minha pele é mista, então assim, ela não é mega seca, eu tenho pontos oleosos, então eu vou passar. Outra coisa que eles pedem é pra você agitar muito bem, porque aqui embaixo acumula o glitter que ela tem dentro. E você não quer isso, você quer que ele vá para o seu rosto, então tem que misturar muito bem, tem que chacoalhar bastante. Então vamos lá. Só 2 gotinhas, porque, né? Ó, você já vê
que a textura dela é bem... É uma melequinha, sabe? Quando você aplica. Ela é bem densa, ela é bem dificinho de espalhar. Porém, tá muito mais fácil, gente. Quando eu coloquei 4, a minha cara era um glitter só. Você já consegue ver, até só com 2 gotinhas, que ela dá um viço na pele. Ela dá aquela iluminação sem você... sem ficar pesado, sem parecer óleo, sabe? Assim é muito legal, é muito bacana mesmo. Eu vou aplicar a base pra vocês terem uma noção de como fica com a base por cima. Beleza, aplicamos a base. E você pode ver que mesmo só com 2 gotinhas e com a base por cima, ainda continua um viço, sabe? Ainda continua um brilhinho, assim, aquele aspecto natural da face. Não parece, assim, que você tá toda mate, que é aquele reboco muito forte, sabe? Dá um aspecto natural pra pele, o que é muito legal. E eu não era muito uma pessoa que curte isso. Eu era uma pessoa que queria, assim, aquele muro, sabe? Que não queria nenhum brilho aparecendo. E eu tô mudando essa minha visão agora. Então eu vou só terminar de fazer a maquiagem e eu já volto pra vocês, tá? Pessoal, estou de volta. E, como eu disse, essa daqui, essa opção de lágrimas de unicórnio da Catmake, isso mesmo, da Catmake, ela é maravilhosa pra quem gosta dessa opção de uma pele mais com viço, uma pele mais brilhante, mais natural, que tem aquele aspecto mesmo de, sabe, um dia quente de verão, onde você está bronzeado e tudo mais. Ele dá um brilho bem legal na pele, é muito diferente e eu gostei muito de experimentar. Eu tô passando da fase, como eu disse pra vocês, de totalmente mate pra adicionar um brilho na pele e tudo mais. Então essa foi a resenha da Lágrimas de Unicórnio da Catmake, que você encontra na Madame Courier aqui em São Caetano por R$25,90. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima!